Uma das caldeiras do Hospital do Gama foi desativada ontem após apresentar falhas. A Secretaria de Saúde informou que já iniciou o processo para substituição do equipamento e disse que as caldeiras da unidade possuem um filtro que impedem o lançamento de gases tóxicos no ar. O Supremo Tribunal Federal adiou mais uma vez o julgamento sobre a distribuição de remédios de alto custo. A Juliana Cury tem mais informações para a gente. Oi, Juliana, boa noite para você. Boa noite, Carol. Boa noite a todos. O julgamento foi suspenso porque o ministro Teori Zavascki pediu vista para ter mais tempo para analisar melhor essa ação. A ação discute a distribuição por parte do governo de medicamentos de alto custo que não são distribuídos pelo Sistema Único de Saúde, o SUS, inclusive daqueles que não têm registro na Anvisa. Esse julgamento já havia sido suspenso por um outro pedido de vista. Hoje votaram apenas 3 dos 11 ministros do Supremo. O ministro Marco Aurélio, que é o relator, que inclusive alterou o voto e abriu a possibilidade de importação dos remédios não registrados pela Anvisa, que tenham a eficácia comprovada. O ministro Luiz Roberto Barroso, que defendeu como regra geral que os estados não têm como custear esses medicamentos, mas propôs algumas exceções. E o ministro Edson Fachin, que também propôs que a distribuição ela siga critérios bem mais rigorosos, a distribuição desses medicamentos de alto custo. É um julgamento delicado, o assunto é delicado, é polêmico. Por quê, Carol? Porque de um lado estão os estados, os governos estaduais, que alegam não ter como arcar com esses tratamentos de alto custo. E do outro lado estão os pacientes, as famílias desses pacientes que precisam desses medicamentos até para sobreviver. Lembrando que são tratamentos complexos com esses medicamentos de alto custo, geralmente para doenças raras, doenças graves. E para se ter uma ideia, Carol, alguns tratamentos chegam a custar até R$1 milhão por ano. Então, de fato, é um tratamento que custa muito caro. Por isso que esse julgamento é tão importante, porque ele abre precedente para outros processos. São mais de 20 mil processos que estão aí tramitando na justiça sobre o mesmo assunto. Vai servir de base, de orientação para os julgamentos desses outros processos. Agora é aguardar, depois desse pedido de vista, não se sabe quando esse julgamento será retomado lá no Supremo. Carol? Ok, Juliana. Obrigada, viu? Boa noite para você. Veja a seguir, acusados pela morte de cinegrafista da Band vão a júri popular. Depois do intervalo, até já.